dizer da importância que é o prefeito ter a sensibilidade de estar retomando essa casa em perfeitas condições de funcionamento para toda a comunidade artística. Foi feito um trabalho primoroso, totalmente com especialistas. A determinação do nosso prefeito é que consigamos restituir para a comunidade os espaços públicos destinados à cultura com qualidade. E já por duas vezes a gente entrega a Casa da Cultura restaurada. Isso é muito bom, porque é muito triste uma história, uma cidade sem memória e um homem sem história. E Uberlândia tem isso. Uberlândia tem memória, Uberlândia tem história. E está aqui a Casa da Cultura para contar e outros patrimônios culturais que eu acho que tem que preservar. Parabenizar o pessoal da equipe da cultura, que trabalha arduamente para nos trazer alegria aos artistas que estão expondo aqui, e a nossa banda, né, que estão sempre nos surpreendendo. Vocês são fantásticos. Uma boa noite, sejam bem-vindos. Muito obrigada.